os dias eu durmo com minha Bíblia aberta em 1 Coríntios 13 e põe minha mão ali e digo para Deus: se isso aqui não funcionar, não tem ninguém no rápido, não me adianta nada. Ainda que eu andasse mais fiel possível, mais justo possível, fosse o maior moralista do mundo, se isso aqui não for vivificado na minha vida, porque Paulo disse: ainda que eu falasse a língua dos anjos, ainda que eu desse meu corpo para ser queimado, ainda que eu desse todos os meus bens para os pobres, ainda que eu falasse a língua dos homens, ainda que eu não fizesse tudo e não tivesse isso aqui, essa pedra de coroa, nada me adiantaria. Enquanto não tivermos essa pedra de coroa, não somos nada mais um do que o outro. Não temos nada mais um do que o outro. Não há nenhum melhor do que o outro. Todos, como diz o profeta, cada um coloca a sua mão na sua cabeça moribunda. Mas o que fazer? O que fazer com as boas coisas, se não sabemos o que fazer com as coisas más? O que fazer com uma televisão dentro de casa? O que fazer com uma revista dentro de casa? O que fazer com uma página de jornal que, se a gente não cuida, a gente leva para os mais queridos da gente? Ver aquelas frasezinhas que tem sempre um personagem famoso ali dentro? Eu não entendo como isso funciona. Mas há sempre um patinho, há sempre uma coisinha ali, um personagem que ganhou fama, que as pessoas compram um jornal por causa daquilo, compram uma revista por causa daquilo, gastam dinheiro com aquilo que não é pão por causa de um horóscopo. Mas o que fazer com isso? O que fazer com o valor? O que fazer com as coisas boas? O que fazer com as coisas más? Você sabe o que fazer com as coisas más? Você sabe o que fazer com as coisas boas? Paulo disse: tudo que é honesto, tudo que é puro, tudo que é verdadeiro, nisto pensai. E na mensagem, no sinal, ele diz: lance fora toda a sujeira, a televisão, o cigarro, os jogos, as saias curtas. Você sabe o que fazer. E eu sempre digo que Josué não teve mais poder na hora que parou o sol. A grandeza do ministério de Josué não foi quando ele parou a lua e o sol. Foi quando ele disse: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Ele podia parar o sol, ele podia parar a lua, ele podia fazer aquilo tudo. Que grande valor, que coisa tremenda. Mas eu e minha casa, eu e meu altar, eu e meus passos, eu e minha vida, eu e minha entrada, eu e minha saída, eu e meu assentar, eu e o meu levantar, eu e o meu deitar, eu o meu dormir, eu o meu alimentar, eu e o meu olhar. Que farei com isso? Que farei com esta alma tão preciosa que Deus pôs dentro dessa carcaça humana, cheia de sentidos e sentimentos, de afetos? Que farei eu com este espírito? Que farei eu com esta alma? Que farei eu ao olhar para esta irmã? Que farei eu ao olhar para este irmão? Olhos a olhos. Seres humanos, fazemos tudo para salvar um pecador, manufaturar um pecador rebelde. E às vezes queremos sangrar um irmão que está no redil.